Então, amigos, bom dia, boa noite, boa tarde. Estão bem? Eu desejo que sim. Gente, é verdade, o frio realmente chegou por aqui. O inverno ainda não, tá? Mas o frio sim. O José, inclusive, olha que ele é português. Falou que tá morrendo de frio, então já tá aqui preparando. Olha, o próprio José que prepara isso aqui. Não é uma churrasqueira, tá, gente? Isso aqui é uma lareira, é de metal. Ele mesmo que faz. Ele é serralheiro, né? Então ele meio que inventa as gambiarras dele. Aí aqui, ó, tem a chaminé que bota lá pra fora, pra janela, né? Pra não fumaçar a casa toda. Aqui você coloca a lenha ou o carvão, né, José? Já tá. Ó, aí coloca ali. Ele mesmo que fez o truque dele aqui, ó. Olha, aí ali a janela, né? Que ele já fez a adaptação. Encaixa ali, a fumaça vai toda lá pra fora. Pronto, aí ó, adaptou ali a outra peça, fica lá pra fora, pra fumaça ir bem pro alto. Colocou aqui na gambiarra dele. Aqui vai colocar o carvão ou a lenha. E aí pronto, deixa queimar a noite toda. Aqui embaixo fica já armazenada ali a cinza, ó. Depois é só despejar, normal, né? Como se fosse limpar mesmo uma churrasqueira. E aquecer a casa. Ele falou que aquece a casa todinha. Também tem, gente, a chaminé elétrica. Tem a chaminé a gás. Aqui tem a chaminé... Na Europa inteira, né? Tem a chaminé pra todo bolso e pra todo gosto. Mas o José mesmo que fez essa aqui... Olha! Isso aqui é pra quê? Deve ser pra mexer ali a brasa, né? Espera. Ó, e eu já tô com frio, meu ouvido fica doendo, gente, nesse período. Fico com tal de otite. Aí eu pego e coloco isso aqui, ó, a touquinha do Chaves. E pronto. Vou deixar o José acender, que daí eu venho mostrar pra vocês. Então, amigos, voltei aqui pra mostrar a vocês a lareira do José, que já tá acesa. Cadê? Abre aí, José. José. Tcharam! Fogaréu que o José fez. Mas fica assim esse fogaréu, José? Depois... Ah. Pronto, quando fecha... Olha só, olha, amigos, olha o fumaceiro. O fogaréu. Mas aí quando fecha, ó, pronto. Ainda tem a trava aqui, ó. Isso agora está a frio, mas quando se aquece, já não há. Está apertadinho que é para dar o fumo. Mas aqui agora já para um bocado, fechei aqui assim, um bocadinho. Eu posso fechar muito o fumo. E aqui no chão também a cinza depois, as borras, se não cai, tem que ter alguma coisa assim. O José falou que ainda tá incompleta, que ele vai fazer ali embaixo tipo uma bandeja de metal pra poder cair as cinzas tudo ali, as brasas. A brasa não, a brasa fica ali dentro, mas a cinza. Senão vai virar um panavoeiro. Mas é isso, vamos ver se aquece mesmo a casa. Aqui, ó, nesse espaço aqui da sala já tá bem quentinho. Eu vou ficar sentada aqui bem encostadinho. Pronto, ninguém me tira daqui. Tá bem quentinho mesmo já. Eu sentava-me aí a ver televisão, estava aqui à noite. 2 pauzinhos, assim grossos como esse, tinha 3 pauzinhos. 2 pauzinhos só, você ficar a noite toda? Bom, então é isso, vamos finalizar aqui. Finalizar aqui, amigos. Eu vou ficar aqui bem quentinha, bem aquecidinha. Já tem aqui uma mantinha. Não precisas da manta. Ah, sim. Não precisa pra você. Não dá pra ver, mas ali, ó, tem o Intermarché. Aí ali, ó, o Brico, que é uma loja. Tem essas coisas de casa. Inclusive tem chaminé, tem tudo. Porta, um monte de coisa, né, José? É. Peça de carro, porta, aquário, móveis, sei lá, é uma loja tipo multiuso. Mas com tudo novo, Cimento, tudo de fábrica. Cimento, tudo. Tem cimento, tem cano, tem calha, tem areia, tijolos, tem tudo. Lá no Brico. Estrume, também para as hortas, tudo tem lá dentro. Ah, Plantas. ali, ó, no Brico. Ali, aí o Brico e o Intermarché é do lado assim, ó. Tá vendo os carros passando ali na rua? É ali. Pertinho, pertinho, pertinho. Não deixa de curtir, não deixa de seguir. A Andréia... Sim, tem o Pingo Doce, que também é só atravessar a rua, tem o Pingo Doce, o José tá falando, tem tudo aqui perto. Inclusive essa zona aqui é uma zona de industrial,
tem muita fábrica, tem muito escritório, armazém, né, José? Aqui, ali embaixo, tem muita coisa. É. E é pertinho ali, dali, né, de Odivelas. Tem o chinês bem grandão, que inclusive tem tudo. Ai, ai. Então é isso, amigos. Olha, não deixa de curtir, não deixa de seguir a Andréia Raika Baianinha na Europa, que saiu da roça e continua na roça. Tchau, amigos. Beijo. Fiquem com Deus. Beijo no coração. Se cuidem. Amem hoje, gente. Porque a vida é hoje. Dá tchau pros amigos, José. Tchau, família.